momento della prima parte del grande gioco tra Rising, apparece Rodrigo Paulista. Só que essa carga acontece muito. E o Rodrigo Paulista aqui, levou o cruzamento no capixaba, toca no Rodrigo Paulista e vai pela linha de fundo. O cruzamento é de Carlos, ele tenta levar na linha de fundo, último a tocar foi o Rodrigo Paulista. Cola dele, joga curto com o Rodrigo Paulista, manda pra frente, olha o Marcinho, Leandro Love também, Marcinho bateu pro gol, Fábio soltou, Leandro Love! A bola chega de novo pra ele no toque do Brian, uma boa chegada agora do Pablo, linha de fundo, olhou pra área, vem um cruzamento bom, subiu cortando o Rodrigo Paulista. Trazendo todas as informações.